Fala rapaziada, não vou, não vou começar enrolando não, mas eu vou pedir a permissão de vocês. Não posso botar a imagem aqui, vocês sabem, mas vamos começar esse vídeo com uma narração. Arrepia só de lembrar, arrepia só de lembrar. Hoje é dia de Atletiba. No Couto Pereira, eu acho que não tinha lembrança melhor para começar esse vídeo do que esse gol do Kelvinho naquela final de 2020. Atlético campeão, o Atlético volta ao estádio do maior rival. Dessa vez para uma vitória simples no Campeonato Paranaense, né ainda na fase de grupos, levando em consideração que a gente vença o jogo. O Atlético vai buscar essa vitória, mas o jogo que tem nuances muito legais né tem tem sentidos muito legais para as duas equipes né mas obviamente eu vou lidar com as prioridades do furacão então convido a todos a se inscreverem no canal deixarem like no vídeo e também comentarem cara eu tô ansioso para esse atletiba porque pá, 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 pá. tem gente que tá ansioso para esse Atletiba para ver por exemplo uma primeira oportunidade do Terange na temporada de jogar um jogo. Tem gente que está ansioso para esse Atletiba porque é clássico e odeia os coxa. Tem gente que está ansioso por esse Atletiba porque vai para o jogo. Tem muita gente que vai para o jogo. O Vincenzo, que participa aqui no canal. O Rafa que participou, fez seu estreia aqui no canal. Vai estar tá lá no Conto Pereira. Então tem uma galera que eu estou percebendo pelas redes sociais que está empolgada. Quer chegar lá no Conto Pereira. Não vou, não vou usar nenhum termo depreciativo Cantar, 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 cantar. Os caras querem representar e representar muito o Atlético. Tem gente que quer é, ver um teste, uma equipe mais estável para enfrentar o Palmeiras na semana que vem. Aí sim, um jogo de um patamar diferente, num degrau diferente. E tudo isso é muito importante, sabe? Mas começar falando do jogo, eu acho que enfrentar o maior rival é importante. Mas o Atlético não vai enfrentar só o mau rival. O Curitiba não é só o, o time que divide ali o estado com ele. Obviamente, o Atlético com uma superioridade muito grande, principalmente nos últimos anos. Mas também é o desafio mais relevante, é o desafio mais difícil do campeonato estadual. Então, óbvio que a gente usa o campeonato estadual para testes, óbvio que a gente usa o campeonato estadual como uma espécie de laboratório. Mas quando você enfrenta o adversário mais. Difícil, o jogo mais difícil de toda essa, essa competição, de toda essa trajetória, naturalmente você usa esse jogo para tirar algumas questões ali, para aproveitar melhor. Não é como se fosse um jogo contra o Paraná, não é como se fosse um jogo contra o São Joséense, com todo o, res, todo o respeito do mundo e as outras equipes. É um jogo especial, é um jogo que o Valentim vai usar para entender muita coisa ali. E está no momento de se entender muita coisa no Atlético. Não é um Atlético de mais conclusões do que perguntas. Não é um Atlético de mais perguntas do que conclusões. Se a gente for pensar no time titular, a gente já entende isso, sabe? Se a gente for pensar, cara, como é que vai ser o nosso meio-campo? Vão ser os três volantes, que eu nem gosto de chamar de volante, que eu acho que fica meio depreciativo também, parece que é super defensivo, mas Matheus, Léo e, e o Eric? Ou vai entrar o Terãs, sabe? Quem vai jogar pelos lados? A gente vai ter nossos dois pontas sendo esses caras agressivos de um contra um? A gente não tem resposta. É muito cedo ainda na temporada. E o fim da temporada passada foi num modo: eu quero que acabe logo essa temporada para começar 2022 e, e começar um trabalho diferente. Porque o Atlético teve mudanças ali numa parte da temporada agosto, setembro que cara quando o, o Valentim assumiu, o autor assumiu era basicamente para ver se dava para ganhar alguma coisa e, e tocar o que dava, sabe? Agora existe uma construção, agora existe uma busca por uma identidade. E o Atlético está buscando essa identidade. Óbvio, um jogo contra o Rio Branco diz muito pouco. Mas se a gente começar a entender melhor nossas peças, entender melhor alguns movimentos, a gente já começa a decifrar algumas questões. Por exemplo, o esquema de três zagueiros. Aparentemente, o Atlético não, não, não vai tentar mais esse esquema de três zagueiros, pelo menos num primeiro momento. Eu sei que tem torcedor vibrando pelo fato do Atlético estar deixando esse esquema de três zagueiros. Eu tenho certeza disso, sabe? Mas o que, é que muda com o esquema de dois zagueiros? Os laterais não avançam tanto, participam mais da saída de bola, participam mais de uma construção, levando em consideração que são dois laterais com essa característica. De, de laterais construtores, laterais que não chegam tanto na linha de fundo, mas ajudam na, na concepção do jogo, ali na formação do jogo, sabe? De laterais que, que tem cruzamentos da intermediária muito bons, e a gente fez os gols assim contra o Rio Branco, então é um ponto a levar em consideração. Será que Marcinho e Aber não avançarem tanto realmente prejudica o jogo deles? Ou potencializa o jogo deles, tá ligado? É um ponto. Esse meio campo, cara. O Eric jogando junto ali com o Matheus. Até mesmo o que é um cara que tem boa entrada na área. As peças se encaixam ali. O Atlético pode ter até mesmo os três volantes e o Nada impede. Imagina se o, se o Alberto tiram ou Davi ou Reinaldo. Deixam um ataque de velocidade junto com o Pablo. Bota o como como um meio ali dentro do de um losango. E bota três volantes. Pode acontecer, irmão. O Atlético é, é que nem aquelas frases clichês de adolescente, né? O Alberto, o Lúcio, o Lazzaroni, não, é, notícias que ele tá numa situação melhor, o próprio Mauricinho que tá chegando agora, eles têm uma folha em branco. E cara, que bom que, que é um momento de reconstrução. Que óbvio, você tem sustentações ali, você tem vigas dessa estrutura, mas a partir dessa, dessas vigas, você pode montar uma estrutura completamente nova, sabe? o Thiago Heleno vai ter a companhia ali do Pedro Henrique durante toda a temporada e se forem os dois, cara, eles vão ter agora a companhia dos laterais para fazer essa saída de bola, então vai facilitar até mesmo lá na frente, velho. A gente tá falando muito mais de trás, mas lá na frente, pô, falar do Pablo, velho. Pablo é um ídolo do clube. Pablo é um cara de uma importância surreal dentro do, do universo Atlético Paranaense, sabe? É um cara que pode virar essa referência, é um cara que pode virar o dono da área, é um cara que empurra a bola para a rede. Imagina, pô, o último jogo de titular do Pablo foi uma final de Sul-Americano, que inclusive ele marcou gol. Agora você imagina, agora você imagina, se o Pablo reestreia como titular contra o Coxa marcando gol. Olha o simbolismo para a temporada desse cara. A torcida é abraçar de vez, até falando dos garotos agora. Se um Reinaldo faz um jogo especial, se um Davi faz um jogo especial. Imagina, como eu falei, como eu brinquei, o Davi faz um gol e vai lá na, em frente da Império e faz a, a, a brincadeira da pose, a comemoração da pose. Pô, ia ser legal pra caralho, cara. Ia dar uma confiança absurda, sabe? Então, é um jogo que tem tem muita coisa muita coisa valendo. E lembrando, semana que vem já tem Recopa. Semana que vem já tem Recopa. O Atlético precisa chegar na Recopa contra o Palmeiras com uma... Com ideias claras. Tá ligado? Eu sei que não vai chegar um time pronto e eu nem vou cobrar que chegue um time pronto, cobrar que chegue um time pronto é ser uma injustiça absurda da minha parte. Mas ideias, eu quero ideias sólidas, eu quero ideias consistentes, eu quero ideias que possibilitem o Atlético jogar contra o campeão da Libertadores, um time de investimento absurdo e competir, competir como competiu contra o Flamengo e não como competiu contra o Atlético Mineiro, sabe? Então para isso ideias precisam estar presentes. Tô curioso, cara. Tô curioso pra esse jogo. Acho que o nível de disputa vai ser alto. Acho que vai ser um jogo pegado. Eu acho que o, o meio com três volantes pode até facilitar nesse sentido desse, desse jogo mais disputado, sabe? Você vê ali, por o Si tá recuperando bola. É um cara muito bom na pressão. O Matheus ajuda também, sabe? O Eric, porra, nem se fala, tem uma noção de cobertura absurda. Em alguns momentos a gente pode ter uma vantagem numérica no meio-campo ali. Levando em consideração que o Val pode estar pode tá mais voltado para ajudar um lado direito do que propriamente dito para ser um volante, sabe? Eu acho importante a gente falar também do do, do Regis, que é um cara que em algum momento faz um, um papel de volante, mas é um cara que, que é meia, sabe? O, o trio de ataque dos caras tem que tomar cuidado, não tem jeito. Ah, acho o Léo Gamalho um puto atacante? Não acho, mano. Acho o Aleph Manga foda? Não acho. Mas são jogadores perigosos, são jogadores que podem tirar coelhos da cartola, são jogadores que têm qualidade, sabe? A gente brinca, a gente fala que, que ninguém é coxa, que o coxa é golfinho. Mas, cara, o coxa tá se estruturando, mano. O coxa tá se estruturando. O mercado do coxa é um mercado interessante. Andrei, o Aleph, tá ligado? O próprio Regis, cara, querendo ou não jogador de qualidade, o Guilherme, que chegou ali para somar no, seu, no sistema defensivo. Aí você já tem o Henrique, que é um bom zagueiro. Obviamente numa reta final de tempo de, de carreira, mas é um bom zagueiro. Você tem é, o Andrei chegando, como eu falei. O próprio Val, em alguns momentos, foi destaque na temporada passada. É, uma, é, é um time numa prateleira diferente do Atlético. Mas é um time ali, um, um coxa mais estruturado do que a gente está acostumado a ver nas últimas temporadas. Acho que isso ninguém tem... Dúvida nenhuma, sabe? E, cara, obviamente, a gente fala do jogo, a gente fala de campo e bola, a gente fala do que a gente tá curioso para ver, a gente fala dos desafios do Atlético, mas, cara, desejar toda a sorte do mundo a quem vai pro, pro clássico, quem vai pro Couto Pereira, juízo, sabe? Obviamente, é, é um clássico com uma, com uma bagagem emocional muito grande. Mas cuidado para não se meter em confusão, cuidado para não parar no meio da torcida dos caras. Vocês sabem que, que a torcida do Coxa tá numa fase odiando mais o Atlético do que vice-versa. Sabe, hoje eu vejo, hoje eu vejo o, o Atlético mais irrelevante cagando pro Coxa. Deixa eu ajeitar uma paradinha. Ah, aí, aí cagou de vez, aí... Que esse sistema de luz que eu boto, ele fica meio, meio sombreado. Então eu deixo o negocinho aqui em cima da câmera. Já tô falando mais do que eu devia, mas cuidado no clássico! Cantem, apoiem o time. Vai ser muito maneiro, vai ser muito legal se o Atlético conseguir vencer esse jogo, vai dar uma moral especial nesse início de temporada. Eu tenho certeza que é, a gente vai ver um furacão competitivo. Isso aí eu não tenho dúvida. Mas lembrando: ideias, personalidade da equipe. Personalidade dos jogadores mais jovens, variação tática, entendimento do jogo, boa leitura e muita vontade para ganhar o um clássico, que é muito importante. Valeu, rapaziada? Tamo junto a nós, obrigado pela moral de sempre e vamos para cima dos caras!